Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Eu sou o Kit Balari e aqui a gente fala sobre tecnologia e cultura pop, beleza? E no vídeo de hoje faremos o review do smartphone Axon M da marca ZTE. Esse smartphone aqui, pessoal, nós já fizemos um unboxing dele e será que foi o primeiro do Brasil? Também fiz um vídeo mostrando onde eu comprei esse aparelho. Esse smartphone possui duas telas de 5,2 polegadas IPS Full HD. Muito legal, não é verdade, pessoal? Esse aparelho ele não veio para o Brasil, ele foi lançado somente nos Estados Unidos e no Japão. Então, por aqui ele passou direto, certo? Mas a gente consegue encontrar, consegue importar e adquirir uma belezinha dessa aqui, ok? E agora vamos fazer o review desse aparelho, levando em consideração que eu utilizei ele durante uns 2 meses mais ou menos. Bora conferir? Primeiro vamos falar sobre a estrutura desse aparelho. À esquerda do aparelho nós temos aqui, ó, um botão de atalho. Aqui nós temos o botão de power, também é o sensor de impressões digitais, que funciona bem rapidinho, inclusive. Aqui nós temos o volume e aqui nós temos a gaveta do cartão micro SD e também do chip da operadora. Aqui em cima nós temos as marcas de antena, um microfone de redução de ruído, né? E também uma entrada P2 para fone de ouvido. Show de bola! Embaixo aqui nós temos a saída de som de altíssima qualidade, um som bem alto inclusive, e uma entrada USB tipo C. Aqui, à direita do aparelho, nós temos a dobradiça que serve justamente para dar suporte à segunda tela, né? Inclusive, essa dobradiça ela é bem interessante, ela faz com que o smartphone fique bem firme, é bem interessante, ó. Ela faz um clique quando a gente fecha. E a gente percebe que o smartphone também fica bem firme na hora que abre. Ó, abriu, ela faz um cliquezinho também. Então a gente consegue perceber claramente quando o smartphone ele fica completamente aberto e também fechado. Em relação à câmera, nós temos apenas uma câmera que fica bem aqui, né? E também um flash dual, ok? Essa câmera, inclusive, ela é uma câmera de 20 megapixels. E ela funciona como a câmera principal e também a câmera de selfie. Em relação ao desbloqueio por impressões digitais, pessoal, é bem interessante. Basta apertar o botão de power que ele já desbloqueia rapidinho. Vamos testar? Olha só. Ó, já desbloqueou. Viu? Bem legal. Vamos tentar de novo. Ó, desbloqueou. Show de bola. Em relação ao botão de atalho, pessoal, esse botão aqui ele é bem interessante, ele é configurável. No meu caso, eu configurei da seguinte forma: se eu der um duplo clique, ele já liga a câmera. Beleza? E se eu clicar e segurar, ele abre as configurações. Bem legal. Pessoal, esse smartphone ele pesa apenas 230 gramas e ele é realmente um pouquinho mais grosso do que os smartphones que a gente encontra hoje em dia. Isso aí é fato, né? Mas a pegada dele é muito boa, realmente é bem legal. A gente percebe que nós estamos diante aí de um aparelho muito bem construído. Dá para acessar, inclusive, os aplicativos com apenas uma mão, né? Por ele ser pequeno, quando fechado, óbvio, né? E claro, quando a gente abre ele, a verdade é que a gente percebe um aparelho com a estrutura muito boa, ele é muito firme. Então a gente percebe que essas dobradiças aqui, ó, elas fazem um trabalho muito bom nesse aparelho. Em relação às configurações do aparelho, nós temos aí um Android 7.1.2, o Android Nougat. O chipset é um Qualcomm Snapdragon 821. Temos um processador quadricore, ou seja, dois processadores de 2,1 GHz, mais dois processadores de 1,6 GHz. GPU é Adreno 530, 4 GB de RAM, 64 GB de armazenamento interno, possibilitando aí uma expansão para até 256 GB por um cartão micro SD. Temos não uma tela, mas duas telas IPS LCD de 5,2 polegadas e quando aberta temos aí um ecrã de 6,8 polegadas. Resolução de 1080 por 1920 pixels com proteção Gorilla Glass 5.
temos uma câmera de 20 megapixels com resolução de 5.120x3.840 pixels, abertura de 1.8 com estabilização digital, HDR e autofoco e um flash dual LED. Grava vídeos em 4K a 30 frames por segundo. Também possui Bluetooth 4.0, entrada USB tipo C, igual a gente já falou aqui embaixo, né? Também possui alguns sensores, como GPS, NFC, acelerômetro, sensor de proximidade, giroscópio, bússola, impressão digital aqui do lado e o microfone de redução de ruído, igual a gente já mostrou também aqui em cima. Possui uma bateria de lítio de 3.180 mAh e pesa 230 gramas. Pessoal, até aqui eu posso adiantar que o ZTE Axon M, ele é um aparelho bem completo com bastantes funções, não é verdade? Mas a questão é, e no dia a dia, será que dá para a gente utilizar essas duas telas em todos os aplicativos? E a resposta é sim, pessoal. Dá para configurar o Axon M para rodar todos os aplicativos em duas telas. A gente vem aqui ó, em Settings, depois Display. E aqui, nessa primeira opção, a gente encontra ó, Force Apps to Work with Dual Screens, ou seja, forçar os aplicativos para rodar em duas telas. E aí, só deixar essa opção aqui selecionada e correr para braço. E para acessar as duas telas, é muito simples. Basta vir aqui nesse Mzinho aqui, ó, apertou, aí nós encontramos a tela cheia, podemos dizer, né? E aí nós temos, na realidade, uma grande tela nesse smartphone, ok? Muito bacana. É claro que a gente tem que considerar essas bordas aqui, né, pessoal, que fica no meio da tela, mas eu confesso para vocês que com o passar do tempo, a gente acaba acostumando. Ó, aqui, por exemplo, é o Chrome, né? Dá para você utilizar normalmente. Uma questão interessante, pessoal, é que em alguns aplicativos o teclado também fica dividido, tornando assim a digitação muito mais interessante. Olha só que bacana, a gente consegue digitar aqui ó, de uma forma muito mais confortável. Uma coisa que eu gosto muito nesse smartphone, pessoal, é ler gibi. Então, você coloca aí ó, na tela cheia, fica muito legal. Né, você consegue ler com bastante tranquilidade. E se ainda assim você achar pouco, basta dar um zoom, né? E aí você consegue ler aí, ó, com bastante tranquilidade, né? Você vê todos os detalhes do desenho. Muito legal. Ler gibi com esse smartphone é realmente bem legal. Pessoal, olha só como fica bacana o emulador Mame for Droid nesse smartphone. Esse emulador, ele tem os botões virtuais, né, o joystick aqui e os botões de comando aqui. E quando a gente coloca o smartphone de lado, olha só que legal. Parece que esse emulador foi feito para esse smartphone, porque em cima fica a tela do jogo e embaixo ficam os comandos. Realmente fica muito legal. Aí não tem como, né, galera? A gente tem que comparar com o nosso querido Nintendo 3DS, porque é muito parecido, olha só que legal. Também é possível duplicar as telas, de modo que a mesma imagem aparece nas duas telas, né? Então nós temos aí a mesma imagem aparecendo em cada uma das telas. Isso é interessante, por exemplo, quando você estiver num restaurante e está querendo ver um vídeo no YouTube, você coloca o vídeo aqui, quem estiver na sua frente vê também. Ou até mesmo jogar jogo da velha, talvez.
E para duplicar as telas, basta vir na opção M e vir aqui na primeira opção, ó, AA. Aí nós temos a tela duplicada. Vamos fazer um teste no YouTube, por exemplo. Vejam só, se você tiver alguém do outro lado da mesa com você, por exemplo, todo mundo pode assistir o vídeo. Mas podemos dizer, pessoal, que o grande destaque desse aparelho é o multitasking, ou seja, a possibilidade de rodar um aplicativo em cada tela. Então assim a gente roda dois aplicativos ao mesmo tempo. Muito bacana, né? E para acessar o multitasking, basta vir aqui novamente no M e selecionar a opção AB. Aí nós temos aí um aplicativo rodando em cada tela, ou seja, duas telas independentes. Muito legal. Temos aí a possibilidade de rodar dois aplicativos ao mesmo tempo no smartphone, um em cada tela. Em relação à câmera, nós temos uma curiosidade. Esse smartphone possui apenas uma câmera, funcionando aí como câmera principal e também como câmera de selfie. Essa câmera possui 20 megapixels, ela não é uma câmera ruim, ela é uma câmera razoável, mas ela infelizmente sofre um pouco com a falta de luz. Aí não tem jeito, a imagem fica um pouquinho granulada. Mas para o uso geral, em um ambiente bem iluminado, as fotos ficam bacanas. E para utilizar a câmera é bem simples, basta selecionar o aplicativo e o próprio smartphone vai te avisar para você virar a câmera, para você não ficar perdido. Bem interessante. E depois, caso você queira utilizar a câmera de selfie, né, tirar uma selfie, basta vir aqui nessa opção aqui, ó, que o smartphone vai avisar você para virar. E aí você vira e tira a selfie. Vou colocar algumas fotos aí, pessoal, para a gente dar uma conferida. Mas claro, né, pessoal, nem tudo são flores, ele tem alguns defeitos. Vou citar uns. Esse smartphone aqui, ele só tem o idioma inglês e japonês. Uma outra coisa, o aplicativo nativo dele de mensagens, logo depois que a gente instala o chip da operadora, ele fica pedindo constantemente para a gente registrar o número no próprio aplicativo. E isso realmente, depois de um tempo, fica irritante. Tudo que você está fazendo, ele para para poder pedir para você registrar o número. Mas isso você resolve facilmente fazendo um download de um outro aplicativo de mensagens e deixando aquele ali de lado. E tem outra coisa bem complicada também, que é encontrar capinha para esse aparelho, né? Então a ideia é realmente a gente se virar aí com as películas que a gente encontra. Película é fácil, no AliExpress você importa, na Insights, na Banggood, por exemplo, também, na Gearbest também. Então a gente consegue importar películas aí com bastante tranquilidade. Então a ideia é realmente não deixar esse smartphone cair no chão. E os pontos positivos desse aparelho, pessoal? Primeiro de tudo, o óbvio. Estamos falando aí de duas telas, não é verdade? E aí, galera, não tem jeito. Ele é realmente bem diferentão. Você sabe que você está com um aparelho bem diferente em mãos, não é verdade?
Segundo, uma coisa que me chamou a atenção foi a qualidade de áudio desse aparelho. É muito alto e de muito boa qualidade. Achei bem legal mesmo. Me surpreendeu o áudio desse aparelho. E uma outra coisa que eu achei bem legal também, já falei anteriormente, é a construção desse aparelho. Realmente um aparelho muito bem construído. A impressão que você tem é que você está com algo de ótima qualidade nas mãos. Ele é bem legal, funciona muito bem aberto e quando a gente fecha, ele faz o cliquezinho, ó, super compacto e a gente percebe que tem um aparelho muito bacana em mãos. Pessoal, concluindo, a gente pode perceber aí que nós estamos com um aparelho muito bacana, realmente bem diferentão, mas é um aparelho que a gente tem que utilizar com bastante cautela, com bastante cuidado. Se você é aquele tipo de pessoa que não tem cuidado com o smartphone, esse aparelho aqui pode ser um problema para você, porque essas duas telas elas sempre ficam expostas. Então, como eu já falei que é um pouco difícil de encontrar capinha, a gente vai ter que se virar com as películas, né? Então, obviamente, é um aparelho que a gente tem que ter bastante cautela, bastante cuidado ao utilizar. Mas mesmo assim é aquela história. Se você está cansado da mesmice, se você quer realmente uma experiência diferente com smartphones, eu acho que esse aparelho aqui pode ser a sua solução. No geral, utilizar esse smartphone realmente está sendo uma experiência muito bacana. É isso aí, meus amigos. Espero que tenham gostado do vídeo. Nós vamos ficando por aqui. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, deixa o seu like para dar aquela força, beleza? Nós precisamos do seu like. E é isso aí, galera. Grande abraço, fiquem bem. Até a próxima. Valeu! Fui! Olá, meus amigos companheiros, vou mostrar para vocês as minhas unhas. Essas são unhas verdadeiras feitas para fazer o boxing e não essas unhas. Espia isso, que coisa horrorosa, gente. Vamos trabalhar. Olha que dedinho torto. Isso não é unha para fazer um boxing. Isso não é unha para fazer um boxing. Agora, isso é unha para fazer um boxing. Vamos torcer e vamos dar muitos likes nesse canal para ver se ele toma vergonha na cara e faz as unhas. Tchau, enfim, até a próxima. Deem seu sininho, deem sei que lá e isso aí. Valeu!